peaches. Número 4, Albuena. Número 6, Lethel. Número 25, Bruno Henrique. Número 7, Elias. Número 17, Giovanni Augusto. Número 31, Marquinhos Gabriel. Número 11, Romero. Número 9, André. Direção técnica, professor Cristóvão Borges. Vamos ao banco de reservas. Número 27, Walter. Número 32, Léo Príncipe. Número 13, Guilherme Arana. Número 15, Wilson. Número 16, Christian. Número 29, Camacho. Número 26, Rodriguinho. Faz ponte igual dela. Número 8, Marlone. Número 30, Luca. Número 18, Luciano. Número 19, Hildo. Número 10, Guilherme. Oh, meu Deus! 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 Oh, meu Deus!
Vai, vai, vai.